amigo televidente, boa noite, danke um dia mais para a Havre Bocas, a televisão e a sala para notícias, naturalmente, e também perspectiva no canal 22. É nosso prazer para visitar um rato sem a trove, Bosch Auto Parts and Repair Center, para respaldar a perspectiva no canal 22, para tour peças de auto, serviço de auto, mecânico, sandblast, you name it, mencionei numa. Bosch Auto Parts and Repair Center, 585-4055. E para nosso número de contato, Frederick Kelly, pastor Frederick Kelly, 594-0541. Um jovem dinâmico, para bem-estar. Agora, televidente, ora porque papo com Deus. Para meio de quem pode chegar a ser Deus? Como se tivesse intermediário que está a mim, ou outro pastor, ou qualquer outra coisa, qualquer outra pessoa, seja vivo ou morto, para chegar a ter presença de Deus? Well, a Bíblia dá assim, claro para nós, hoje. Quem está nos mediador? Capítulo 9 de Hebreus, versículo 15. Com referência à conexão com a sangue de Cristo, que purificava a sua consciência de obra morta para servir Deus vivo e verdadeiro. Então, 15 de Bíblia. E para esse motivo aqui, está o mediador de uma aliança nova, para esse não que agora chama para receber a promessa de herança eterna. A oco um morto a tomo lugar para a redenção de transgressão epicana. Com a guarda cometi, bode sua primeira aliança. A sua caminha tem um testamento morto de Jesus com a trajeta necessário. Pensei Jesus a morrer. Morto de Jesus está necessário. Versículo 17. Para sobre um testamento válido solamente depois que a gente morrer. Para sobre nunca e não adrenta na vigor, tan tem e sunco a traje, tan na vida. Cabe dizer que pisa, pese nem promete testamento no agora inaugurar sem sangue. Eu também mencionei isso, é bom claro. Versículo 20. E saque de sangue de aliança que Deus ordena a vós. Na mesma maneira, elas prendem tanto o tabernáculo como o artículo de uso de serviço, se está referindo à primeira parte. Entende? E segundo a lei, casi turcos, agora purificar com sangue, e sem tramamento de sangue, não tem perdão. Pese tabata necessário. Para a cópia de costa, tem o selo de agora purificar. Den sacrifício na aqui. Tudo é coisa que símbolo nan objeto nan que a representa algo que mester abim. 24, não é 24 de provérbio, de hebreu. Passou para Cristo, não adrenta den um lugar santo, traja com man, diz um cópia de um verdadeiro, mas den cielo mes. A roupa parecer den a presença de Deus para nós. Para parecer a presença de Deus para nós. O que está que te pensamos com Jesus a parecer a presença de Deus para nós? Esse que men que Jesus faz uma obra de mediação. Jesus está nos mediador. O aqui como é essa visa? Nem sei de Deus para nós. Tampouco é não estava tendo mestre de oferecer seu mês. Hope viaja a maneira sumo sacerdote está drenta, tem um lugar santo, anha den anha fo, com sangue, com nota de seu mês. De outra maneira, mestre a sofrer, hope viaja. Então, cabe de visa que na marro, viaja só. Na cumprimento de siglo nan, ele vai manifestar para quita picar para meio de sacrifício de su mês, vez e para sempre.
Anto quinta mediador, Senhor Jesus, me explica mediador de no seguinte segmento. Teatro Biapa Perspectiva, 594-0541, para Frederick Kelly Machadanqui.